Oi, gente. O vídeo de hoje eu quero falar por que eu decidi ter um husky siberiano e por que eu decidi criar um canal no YouTube. Pra ela, né? Claro, não pra mim. Roda a vinheta! Primeiro, por que eu decidi ter um husky siberiano? Não foi uma coisa planejada assim. Tipo, eu quero ter, meu sonho assim é sempre ter uma vontade de ter vários cachorros. Desde nova eu sempre quis ter vários cachorros de diferentes raças. Husky siberiano, São Bernardo, dogue alemão, chow chow, bulldog, pug, tipo, várias raças, entendeu? E Athena, essa raça dela, eu decidi nesse exato momento por um impulso. O que foi que aconteceu? A gente resgatou aqui, eu, minha namorada, meu primo, a gente resgatou um husky siberiano. O nome dele é Snow. Vou colocar aí a foto dele para vocês. E a gente resgatou ele de uma casa que ele estava em condições horríveis, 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 sendo maltratado, passando fome, preso o tempo todinho, não passeava. Ele estava muito, muito, muito bravo. Ele estava muito, muito bravo, certo? Então, como ele já tinha 1 ano e meio, se eu não me engano, 1 ano e meio, ele estava muito bravo e não tava assim se dando bem com a gente. A gente tentando dar as coisas a ele, comida, ele tinha muito ciúme. Enfim, eu me apaixonei por ele. Eu me apaixonei por ele, sendo que a gente não pôde ficar com ele porque ele tava muito, muito, muito bravo, querendo morder a gente de verdade. Então a gente pegou, doou ele. E depois que ele foi embora, eu fiquei com muita, muita saudade, muita, muita saudade e com muita vontade de ter um. Então, como não deu certo com ele, por ele já ter sido criado em um lar, em péssimas condições, né, sendo maltratado, apanhava, eu soube que ele apanhava de panelada, assim, condições horríveis, enfim. Aí a gente decidiu, eu e meu primo, né, como vocês sabem, decidiu ter um desde novinho, para que se acostumasse com a família, com minha família muito grande, tem muita criança. A gente decidiu criar um desde novinho para que se acostumasse com a família, que fosse muito manso, né? Que eu não quero um cão de guarda, eu quero um cachorro para brincar, que as pessoas possam brincar, tocar, enfim. E aí a gente decidiu pegar ela. Foi uma coisa assim bem impulsiva mesmo, por causa de Snow, que eu fiquei muito sentida com ele, né? E aí veio essa coisa linda aqui que vocês estão vendo, que no momento ela tá com 9 meses. Doida por isso aqui, que ela já, ó. Olha o que ela fez. Opa, aqui. Olha. Mas, ó. Então. E por que eu decidi criar um canal no YouTube? Eu sempre quis ter um canal no YouTube pra mim, mas sei lá, acho que eu tinha um pouco de vergonha de falar de mim. Então, eu quis criar um pra Athena, porque eu sempre quis também, no futuro, ter vários registros dela, né? Ela de 1 mês, de 2 meses, enfim, vários registros dela. E mostrar assim e mostrar ao público mesmo, assim, mostrar às pessoas como é ter um cachorro desse, como é o dia a dia, como ia ser o dia a dia dela aqui comigo, porque eu não tenho um espaço muito grande, não tenho um espaço grande, na verdade. Mas eu faço de tudo para suprir isso. Eu saio, a gente passeia para todos os lugares, como vocês veem aí. E é isso. Eu quis mostrar para vocês como é ter um husky siberiano e o dia a dia dela aqui comigo. E esse foi o motivo pelo qual eu escolhi um husky. Ops, a bola caiu. A bola caiu, Athena. Esse foi o motivo. Lá vai ela atrás. Esse foi o motivo
Primeiro motivo, porque eu quis ter um rosto, porque eu me apaixonei por Snow, fiquei muito sentimental com ele, assim, muito saudade. A gente pegou, comprou a Athena, né? E decidi ter um canal porque eu queria ter o principal motivo, vários registros de Athena em todos os momentos da vida dela, em vários dos meses dela, enfim, da vida dela, ela aprontando, né? Como vocês viram. E é isso aí, gente. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo foi mais para vocês conhecer mesmo, me conhecer mesmo, né? Não foi nem tanto por ela. E espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, curtam o vídeo, curtam a página de Athena, sigam a Athena no Instagram, curtam a página dela no Face. Que o Instagram a gente posta coisas diárias lá na história, fotos diárias também. Muito legal o Instagram de Athena, tá? E dê sugestão também de vídeos pra gente. Tchau!